jogadores do ABC na área. Bola viaja, passa por todo mundo, tentou o desvio. Quem cortou por ali foi o Daniel pela equipe do Souza. Ela volta, Negueba vai arriscar de longe pro gol! Gol! ABC Negueba! Um balaço de pé! Ajeitou, Pimbinha devolveu no Alan, dominou, vai bater pro gol! Gol! É do ABC Alan Dias! Ele chama o seu torcedor, olha para a torcida e fala, ainda dá tempo. Alan Dias, que domínio, que categoria.